kay Busan sana. Hindi na kayo gusto nyo kay Hulu Busan. Kurpa to man yung kain, lapo ni Busan. Ito man yung healthy lifestyle. Busan man yung kapatid. Ito man yung pinapelisyon ko ko na yun. Eh, last na ba'y Jesus yung pari FCC volleyball, no? Eh, kansa-kansa, sin kondisyon. Kakas, Aldo, si. Amin po ni Hasi na rin. Ito style ko. Grabe yung ako trabaho. Niyong rato so, minagamira o momento. Pamihiba ang lifestyle. Eh, mo pa rin mes, ito kumita kome. Nying po siya na yun. Nying vet. Eh, ami piyo! Mami, huwag niya ni Tapis. Ito yung cheeseburger. Kami po, man, yung cheeseburger abaw. Eh, delicious pa. Mami. Pero no. Si Idre, siya puwerpo si. Kami rin. Sound. Nareko na po kami de un tiro. Bim! Hey! Hey! Lenta! Lenta! Sini que você quer deixar você fitness lifestyle? Ha! Lenta você aí o nosso bem. Work out! Amita você fitness. Guru! Let's go! But Lenta! No! Hey, hey, come on! Hey! Get up! Set, bam, uno, ei, dois, ei, três, ei, quatro, vai ali, ei, cinco, ei, seis, come on, ei, sete, ei, oito, ei, nove, ei, dez, yeah. Ok, seguinte exercício que nos peça, tá? Vamos, let's go, up, down. Ok, bom, isso aqui tá, pra dentro, pra fora, ok? Pra dentro, pra fora, pra dentro, pra fora, pra dentro, pra fora. Vamos, né? Vamos, né? Ok, bom, bam, ready, set. Hey, bam, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, yeah. Ok, você acabou assim, dois sets de três, não, dois de três, de big sweep, agora nós vamos fazer de pia, tiki. Ok, pia, dois, primeiro exercício de pia, você vai fazer dois pia, 40, de semi-squats, and then we go same squat and the dos via 40 squats. Simple. Simple, that's the cara. Thank you. Okay, nós vamos fazer semi squat and mitar squat aqui na nang. Pá, você anda pump. Okay, pump aqui na bam. Ready, set, go, bam, pump. Hey, pump. Hey, pump. Hey, pump. Hey, pump. Hey, pump. Single, bam. Pump. Hey, shake, pump. Hey, oh, hey, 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 yes, yeah. Ok, nós vamos fazer semi squat na walk e nós vamos fazer squats. Então, me mira, sente onde chega. Suela. O que você faz? Abre bem um tique ancho. Põe a ponta na perna, a ponta para dentro. Então, você vai deep a bote aqui não. Ei, aqui não é bem arriba. Ok? Sabe lá? Ready, set, let's go. Um, dois, três, quatro, cinco, com, seis, mais um bom. Massa ball! Ah, ocho, massa ball! Yeah, nove, massa ball! Yes, yeah! Santa, você quer culpa? Do you want that body? Yeah! Do you want that body? Yeah! Você quer culpa? Yeah. Ok, assim que saque o seguinte tá. Nós temos aqui jumping squats off, power squats, entendeu? Por isso aqui no tempo, bom, mano, dá-me um ticket. Tran, ticket dá-me de mano. Que tá? Botar esse squat, bam! Vamos, né? Vai, pá, segue! Alright? Está legal? Ready? Set! Vamos! Uno! Ei! Dois! Ei! Três! Quatro! Ei! Yeah! Cinco! Seis! Sete! Oito! Nove! Vamos subir os feet! Um! Dez! Dois! Ei! Três! Quatro! Cinco! Ei! Vamos ali! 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 I need to see that speed! You can see that velocidade! Vangai! Vangai! Ah, vou ter uma bobita! Woo! Ok, nossa trariba é PNN, nossa trariba é backspeed. Ah, nossa vai ter que braço, nossa vai ter que curva.
Que outro que nos desce? Moça? Vou dar aquela pegada, Maria, para lá, vai. Let's go! Você vai ter simple push-ups, curva, straight, what? Straight, straight. Okay, give me the cocky. Mm-mm, no, I don't want to see this either. No, straight. Okay, over the bar. Ba about slow, beer, everybody. Hey, ba about slow, beer, everybody. Ba mucho muena. Tem variação. You know, you can put up on the boss out of the year. Oh, and then we turn on that crazy aqui. Se compra, se compra, faz ousa. Quando eu digo, também, you can me the cocky. No, no, I don't want to see this. No, no, Aqui na Ana, straight, boa curva. Curva tem que ser straight. Vai bom, bem riba. Vai bom, bem riba. Sai do Let's go. Ready? Mais três. Vamos dizer. Ready? Set? Go. Vai, bem. Ei. Dois. Ei. Três. Ei. Quatro. Ei. Cinco. Ei. Seis. Ei. Sete. Ei. Oito. Ei. Nove. Com. Dez. Essa aqui é a last one, essa aqui se chama burpees, com esta bike, ok? Burpees, tá? Então, bula, bebo, dip, de arriba, bula, bebo. Sabe, capitão? Ok, vale a chona, vou lá pra ele morrer, olha só, esse ele morrer. Vou dar uma fácil, ok? Bula, bebo, com caneta, drove, já, encapia dentro, lanta, bebo, bula, ok? Vamos, burbe. Ready? Não está assim, 2:30 de seguida. Não, wega. 2:05. Nas fãs, dois se vão na cara. Ok, ready, set, go. Bula arriba, bem. Ei, uno, ba. Virei o back. Ei, ba. Dois. Ei, ba. Tá. Três. Ei, quatro. Ei, ei, ba. Vamos, ei, mamami. Ei, bula. Yeah.